nome do chalé? Aquele lá, né? 4. Chalézinho, chalézinho. Aí. Chalézinho. Golfezinho. As penteiras dentro do carro. É isso. As duas dentro do carro, as pentelhas. Lá vamos nós. Entrando aqui na pousadinha. Carro aqui na frente. Chalézinho ali em cima. Eles têm um deckzinho. Muito bonito. Vamos ver como é que é aqui por dentro. Lareirazinha. Tem uma mini lareira. Televisão. Vai ser bem útil. Bem bonitinho o quarto. É. Banheiro normal. Tem Wi-Fi. Wi-Fi. É isso. Vai estar ar-condicionado ligado, né? Vou ter que ir pra trás. Nada, só mato. Vai. Agora vamos lá pegar as penteiras e trazer para os andares. É isso. Chegamos aqui em Cunha agora. Já estamos aqui na pousada. Vamos fazer agora um teste de tirar elas de dentro. Olha isso, do carro. São tranquilas até. Pensei que elas fossem dar mais trabalho. Só estão excitadas um pouquinho. Mas não comeram nada do carro, não. Eita, calma. Tranquilinho. Não é pra sair. Não é, Pantufa. Não vai arranhar o carro, não. Primeira fuga. Opa, calma. Corre não. Calma aí. Espera sua irmã. Quer esperar, não? Não sei quem passeia com quem, né? Acho que... Muito doida. Ó. Mostra o interior do carro, como é que a gente passeia com ela. Deixa eu ver, ó. Vamos só mostrar pra vocês como é que fica o interior do carro depois de 3 horas. Só pelo, só pelo. Não dá pra ter muito apego, não. Desbravar um pouquinho. Baixar a adrenalina. Esticar as patinhas. Eita. Esse deve ser o último chalé, né? É. Mirante, tem mirante aqui. Uhum. Será que pode abrir isso aí? Pode. Abre a porteira. Acho que não, hein? Vai, Poca. A culpa é sua. Você é a primeira.
Não, você é pra onde? Tem mirante é tudo. Então dá pra ir. Ela que tá carregando. Tá doendo. Tô embolado. Vem. Pra cá só. Eu não sei noção do que é. Tentando descobrir onde é o mirante aqui. Acho que não é esse aqui, mas tá tudo demais. Acho que o mirante é... Melhor sair aqui. Tá? Tem muito mais fundo. Por enquanto é um passa-cobra. Só que por aqui, ó. Já é aqui, né? Na verdade. Procurando um montinho. Vê se isso é posição de cachorro preso. Ele merece. Cadê? Parece um cabrito. Bom, vai descer? Vamos? Ô, deixa eu ver se você consegue segurar ela. Pra ver se lá em cima não é assim. Só cuidado com cobra. É, porque eu tô falando sobre isso. Não, não quer ir devagar, bem rápido. Pra cá. Pantufa, a colheira tá no lugar errado. Pera aí. Pera aí, velho. Pera aí, Pantufa. Pera aí, pera aí, Pantufa. Pronto. Aí prendeu outra pata, pera aí. Pronto.
tira a casca. É. Aham. Pronto, agora vamos entrar. Vamos entrar agora aqui, vamos. Aí, Vitor. É aqui, ó, é aqui, você vai dormir. Olha. Aí vão querer água. Não. Hã? Ó, dela tá com a sede. Vou botar. Vou lá pegar. Tá bom. Uma pausa aí.
vir atrás da gente já já. Bora fazer a parte que ela mais gosta. Comer. É a melhor parte mesmo. Vai querer ficar ali fora? Você que sabe. Bom dia, tudo bom? Bom dia, tudo bom? Bom dia.
Você só arruma ideia, hein? Não inventa moda, Pipoca. Aí atrás do mato. A pedra ali, ó. Pedra da Marcela. O núcleo aqui.